Lo que nós estamos celebrando a noite está de 50 anos de Saba, onde agora nós começamos 50 anos passados, na 22 de março. 72, nós começamos como bairro-huis, onde o anciano está a 30 cana. Hoje em dia, nós temos verpleeghuis, onde nós temos malestar crônico, que nós cuidamos, onde nós temos 30, 30. Se não temos malestar crônico avançado, nós temos 30 filhos de indicação de comissão. Como você desenvolveu durante a ano na piscina agora que não você tem um stick, tem você diferente caminho da Ronos Isla, você parou de brug nessa baneta e tudo caminho? Se boa com três localidades que nós temos centro de cuido, nós temos Maristela na Sabaneta e São Pedro na praia. O problema está com assim na mesma com três localidades na três lugares onde Aruba e ainda nós temos 150 gente de wachtlijst. Que não tem lugar para 30 sábados. Gente não, que é um pouco da casa, como se tem um cuido extenso, tem um lugar que não pode haver cuido médico, mas no momento aqui, nós estamos trabalhando roupa duro para nos vai adiante, para ajudar toda a gente não, como se tem de quanto trabalhador sábado consiste de gelo atualmente? Nós temos 300 gente que trabalha para nós, de lo qual mais ou menos 200 trabalham em cuido, e nós temos também uma quantidade de gente que atrapa nos parcial. Apesar de cuidado que você brinda para os ancianos, os adultos maiores, você tem um dúvida que você está curva de barreira com o cliente também? Agora, com um gente de 30 se conosco e viaja, primeiro que não há 30, não há o cuidado correto. Agora, com 30, o viaja na direita, provavelmente quando a drenta portanto é você que pessoa que não tem muito tempo e vive mais, mas ora com a drenta do de equido extenso, equido de qualidade, ou pedindo a drenta de tal maneira que hasta tem hora nada como sacar na back, como você diz, wow, nós não expectamos aí. E equido é de qualidade, com nós tem o anta, tal o mais importante de usava. Quanto cliente você consistia de agora aqui? Al momento nós temos 200 clientes e temos aberto também com dado momento na corta nós 12,6% do subsídio. Então, para nós não baixar a qualidade de cuido, nós baixamos a quantidade de cama e al momento nós estamos papeando também com o Ministério para o aqui com os passos que sei. Na final, mineiro tem pessoas para agradecer, para se saber que é possível, que você logra chegar a 50 anos de existência. E seguro agradecer para você poder chegar uns 50 anos mais. Sim, a gente não está atrapalhando para nós, a gente não está cuidando para a gente, mas não olvida a gente não tem uma serraia, tem uma cozinha, tudo é lugar que está apoiando para a gente. Sim, nós não chegamos a 50 anos, e eu quero que sim, no futuro, não é o único que pode lograr para nós lograr 50 anos mais.